Elas, eu sou o Miquinhas e bem-vindos ao meu canal. Estamos aqui para um vídeo no qual eu vou dar um bocadinho um ponto de situação do que se está a passar na nossa série de Horizon, porque muitos de vocês disseram que estavam um bocadinho confusos com a história, e então eu resolvi tirar assim uns apontamentos, né? E tentar explicar o que é que se está a passar, até onde nós estamos, ok? Nós sabemos que a nossa personagem principal chama-se Aloy, ou Aloy em inglês, que é muito estúpido, e vive num mundo que dá para ver que é no futuro, e alguma coisa aconteceu à humanidade, que parece que foi completamente destruída, e que no mundo onde eles vivem, o mundo é controlado basicamente por máquinas, o que é um bocadinho estranho, não é? Então eu fui fazer aqui algumas pesquisas, que é para poderes-vos dar aqui um bocadinho de informação e também para me explicar, para eu conseguir entender o que é que se está a passar. Acabamos por perceber que o mundo existe, com algumas, está dividido em várias tribos, não é? Sendo a Jnora uma delas, no qual a Aloy pertence, não é? Vocês podem ver que a tribo do Jnora respeita muito a natureza e tem umas regras, umas tradições muito, muito rígidas. O que vos posso explicar é que a Nora e provavelmente também outras tribos são governados pelas matriarcas, que são umas mulheres bastante poderosas, né? São tipo os chefes da tribo, no qual eles tentam manter a paz. E podemos perceber que a Nora é um outcast e acabamos de perceber porquê. Porque é que ela é uma exilada. Eles falam muito dos Old Ones. Os Old Ones são as pessoas que existiam no tempo antigo. O problema é que isto já se passou há muito tempo atrás, então a humanidade acabou por se esquecer o que é que estava a passar, ou até mesmo a esconder, a tornar isto um tabu, que é o que acontece na tribo dos Jnora. Tudo aquilo que é relacionado com mecânica e tudo, eles tentam afastar e não querem saber nada disso. Daí quando a Aloy, quando era pequenina, vai àquela tumba lá para baixo, o Ross ficou todo passado com ela, porque é que ela foi para lá, porque estava tipo, oh meu Deus, isto é segundo, é contra as regras. Também acabamos por perceber a razão pela qual a Aloy é exilada da tribo. Basicamente nós percebemos que a origem dela foi através de uma porta na montanha sagrada delas. Elas não sabem como é que a Aloy apareceu lá, simplesmente apareceu, então elas pensam que é da origem das máquinas. A Tirsa, que é uma das três matriarcas do Jnora, acha que aquilo é um sinal de Deus, que é o que eles respeitam, não é? As outras duas pensam que a Aloy é uma maldição, uma curse. Então daí exilarem e tornarem o Rost o responsável pela Aloy. Daí a Tirsa ter tanto gosto e ter muito carinho por ela. Durante a história, não é? Nós começamos quando somos pequeninos, não é? Nós vamos fazer o ritual de passagem, não é? Acabamos de ser atacados no final pelos inimigos que são os cultistas, que ainda não sabemos muito bem o que é, que são estas personagens que estão aqui a ver, e eles têm uma forma especial que eles controlam as máquinas, que conseguem controlar as máquinas, que elas até têm uns tons vermelhos que estão tipo amaldiçoadas de uma certa forma. E então aí acabamos por perceber que existe outro grupo, que não sabemos o que é ainda não sei, também não quis estar a pesquisar muito sobre isso, que são tipo, parece ser os maus anjos da fita, não é? A Aloy acaba por perceber que eles também têm o dispositivo que ela usa, o Horus, não é? Acho que é assim, acho que me esqueci do nome, mas acho que é isso que se chama. E então basicamente ela quer andar à procura da origem e porque é que eles têm isso, e então a Tirsa dá-lhe um título especial, que é um Seeker, que é tipo um investigador, um procurador, e então ela entrega-lhe, que eu ainda não tinha percebido isso até agora, até andar a procurar. Durante a cutscene, a Tirsa entrega-lhe uma coisa, mas nós não conseguimos perceber porquê, porque quando íamos falar com certas personagens no jogo, ou certas tribos, ou grupos de pessoas, eles acabam a dizer, oh, tu és o Seeker, e eu, fogo, as notícias espalham-se depressa. Afinal não, a Aloy, no bolsinho dela aqui da frente, tem uma moedinha, e essa é a moedinha com uma estrela específica, e é isso que nos fóruns eles dizem que é o símbolo do Seeker. Não tenho bem a certeza, mas é o que se falam nos fóruns, ok? E então é isso que nós vamos em busca da origem
do porquê de estar a acontecer, o porquê das máquinas. A Aloy também tem muita curiosidade, especialmente quando tenta abrir o portal ou o portão na Montanha Sagrada e aquilo dá denied. E ela então, tipo, ai, meu Deus, quer ir andar à procura daquilo. Outra coisa que também curiosamente apareceu foi um holograma de uma mulher que parece ser muito semelhante à Aloy, que ela até pensa que é a mãe dela. Eu não tenho bem a certeza, mas esqueci-me de procurar isso até. Depois, se vocês quiserem, deixem-me nos comentários. Mas eu acho que o teu ADN não é 99%, ou pode ser 99% igual. Ou seja, ou ela é a mãe, ou é um clone, ou é mesmo um cyborg com o ADN dessa pessoa. Foi essas as minhas três teorias que surgiram quando isso apareceu. Desculpem lá, malta. Só aqui para quebrar aqui um bocadinho o vídeo, que eu tive depois a procurar um bocadinho. Eu bem parecia, e o segundo que eu percebi neste artigo, nós partilhamos 50% do ADN dos nossos pais. Se vocês verem no vídeo, aquilo dizia 98%, acho eu, semelhante. Foi o que eu percebi através de ter visto, através do que li neste artigo. Supostamente nós partilhamos 50% só. Por isso o facto de aquela mulher ser 98% igual a nós significa que nós somos um clone ou não? É isso a minha questão. Ou então eu estou a entender mal. Eu sei que sou da área de saúde, mas a parte genética e tudo eu só falei assim muito por alto. Por isso, se houverem alguma coisa, por favor deixem aí nas dicas ou nos comentários. E continuação do meu vídeo. E então ela vai em busca da origem dela própria e da origem da humanidade presente hoje em dia. O que torna um bocadinho mais interessante as coisas agora é que existem várias tribos. Quando a Aloy foi fazer aquele ritual de passagem, aquela competição com outras pessoas da tribo da Noro, em que o objetivo principal, se ganhassem, podiam fazer uma pergunta a uma das matriarcas, e o que a Aloy queria fazer era: onde é que está a minha mãe, ou quem é a minha mãe? Acabou por ser atacada por cultistas. Acabamos por conhecer aí mais uma tribo, ou uns representantes de uma tribo, que são os Kardja, que basicamente foram governados por um rei que era muito mau, que achava que quando as máquinas começaram-se a virar contra nós, que antigamente elas eram bem pacíficas, e de um momento para o outro começaram a atacar os seus humanos. Então a única forma que ele achava, que é aquela parte mais interessante das tribos e das tradições, ele achou que fazer sacrifícios humanos às máquinas era uma forma de os acalmar. Então ele começou a atacar muitas tribos, devastou um monte de pessoas, e é isso que eles chamam os Red Raids, porque eram sangrentas, basicamente, que era o que eles utilizavam. O filho desse rei, em conjunto com com um grupo de outra tribo que chama-se os Ozaram, que é quando nós conhecemos chama-se Olin, que foi a primeira pessoa que ela encontrou que tinha o mesmo dispositivo que ela. São uma tribo que respeita muito, gosta muito de investigar, e tem um grupo de pessoas que é o Colin faz parte, que são os investigadores que tentam procurar, tipo, a origem e para que é que servem as máquinas, basicamente. E então acabamos por conhecer mais duas tribos que eu ainda não fui lá ter. O objetivo até é a Aloy ir ter a Meridiam, que é a central ou a capital da tribo dos Kardja, para tentar descobrir mais alguma informação sobre o Olin e por aí fora, e sobre os Ozaram. Peço desculpa estar a olhar para o papel, mas também não quero perder assim mais nenhuma informação. Também acabamos por perceber durante a história que existe um grupo dos Kardja que ainda acreditava no rei, basicamente no rei antigo, no Mausão da Fita, que ele tem um nome, que eles respeitam muito o sol, e eles achavam que fazer sacrifícios humanos ao sol iria acalmar as máquinas. É isso que eu estava, meu Deus, já me estava a falhar. Eu acho que escrevi aqui o nome do rei, chama-se Jiram, era o rei, o Mausão da Fita, e o filho dele com um grupo dos Ozaram é que o mataram. Ele matou o próprio pai, já viram? Basicamente todas as outras pessoas que acreditavam ainda no rei Jiram, ou nas suas crenças, basicamente, criaram outra tribo em especial, muito específica, que chamam-se o Shadow Kardja, que basicamente são, têm as mesmas
crianças basicamente com o rei Jiram, também querem matar e por aí fora, também são, acredito que sejam mazões da fita, ainda não os encontrei, mas provavelmente vamos ter que vamos passar por eles. Outras duas tribos, outra tribo aliás, só uma, no qual ainda não nos encontramos, eles pelos vistos vivem em umas montanhas que só vamos provavelmente encontrá-los uma vez na história, são os Banuk, que são tipo uns chamas ou os hindus que tentam comunicar com as máquinas, são os próprios que chamas fazem basicamente, tentar criar uma relação com as máquinas. Também achei muito interessante, por isso estou super entusiasmada para os encontrar. Os Osram, que é aquela tribo no qual o Olin pertence, é uma tribo bastante conhecida pelo trabalho de metal, por eles terem boas armaduras e tudo, graças a isso o filho do rei Jiram conseguiram matá-lo, não é? Com o filho do rei Jiram. E então também estou super entusiasmada para encontrar. O que nós estamos a fazer neste momento? Então a Aloy recebeu a medalha do Seeker, vai em busca de conhecimento sobre quem são os cultistas e o dispositivo dela, está a ir em direção a Meridiam, que é a capital dos Carter, para descobrir mais alguma informação sobre o Olin lá, para depois provavelmente vamos ter que ir a Osram, e pelo caminho encontramos o grupo militar que é controlado pela Sona. Ela é tipo a chefe lá da patrulha dos Nora, que tentou atacar os cultistas depois de serem atacado a Nora, e acabaram por grande parte deles morrer, e a Sona acabou por desaparecer. Então nós vamos em busca da Sona para também a ajudar, e foi o que aconteceu no episódio de ontem. Nós basicamente atacámos o grupo de cultistas, mas ainda eram mais pequenos, então nós vamos ainda em busca de mais, estamos a seguir pistas para tentar vingar basicamente o facto de eles terem morto, mataram a filha da Sona, depois acabámos por conhecer o filho dela que está a guardar o portão que separa a terra sagrada, que é Mother's Land, que é a terra dos Nora. Eu gosto muito destes termos, acho que é super interessante. Espero ter-vos explicado um bocadinho a história. Espero não ter sido muito confusa. Se vocês quiserem, ao longo do jogo, eu vou fazendo pontos de situações como este para vos explicar o que é que está a passar. Já agora, deixa-me aqui continuar o trailer da PlayStation, que está magnífico. Estou a achar o jogo bastante interessante. Gosto imenso dos diferentes tipos de criaturas que existem. O facto de ter os corrompidos, que é aquelas criaturas que não sabemos porquê, parecem um vírus ou foram contaminadas. Este aqui são os cultistas, foi que nos atacaram, que também não sabemos a origem. Estamos aqui. Ouvimos falar no episódio anterior de um grupo que se chama os Eclipse, que devem ser os mausões da fita, não é? Mas ainda não sabemos muito sobre eles, vamos andar aqui a procurar. Mas estou a achar bastante interessante o jogo, só pelo vasto conteúdo que o mundo próprio tem, as diferentes culturas, as diferentes tribos, porque isto parece que pode não ser só um jogo. Se quiserem, eles metem mais uma história dentro do mundo do Horizon, que é tão fantástico, eu acho, e acho que a Guerrilla acho que apostou bem. E eu estou a adorar o jogo. Eu sei que não sou muito boa com o arco e flecha. Na altura eu tinha falado com o Pedro o facto de não haver lock nas personagens ou nos inimigos, e acabei por perceber ao falar com ele que não faz sentido, porque o nosso objetivo é range, porque nós vamos usar o arco muitas vezes, então não vale a pena estar a fazer lock, e temos que ser nós ali a mirar, o que eu ainda estou a aprender. Mas estou a achar bastante interessante, e estou o que achei mais fantástico foi que no início do jogo criou-nos tantas questões que torna-te mais entusiasmante, tipo, estás aí a jogar e a tentar descobrir mais coisas. E por isso é que eu não gosto de falhar as sidequests nem nada disso. Por isso vamos lá ver. Deixem aí as vossas opiniões. Espero que tenham gostado. Não se esqueçam que hoje à noite, às 9h30, temos live stream com a Queiroz, Shana e o Gok. Vamos jogar Minhoquinhas, Worms, Reload. Espero que tenham gostado deste episódio. Foi mais aqui um esclarecimento, um vlog de esclarecimento, o Horizon. Muito, muito obrigado por todo o apoio. Eu vejo-vos no próximo episódio. Eu sou a Niquinhas e adeus, gostosões.